acorda, está atrasada. Brenda! Brenda, sério! Acham que a Mari vai ficar bem? Vou falar com ela. Morango não é ironicamente parecido com sangue? Porra, é essa, garoto? Foi mal, foi mal. Como assim você tá? Sério? Ok, falou. Sabe que pode conversar comigo, né? Ela era minha namorada. Eu sei disso. Certo. Nisso, tá bom? Vou estar te esperando, tá? Escola hoje? Acho que tá na hora de você ir pra aula, não, Mari? Quero ir pra aula. Mas uma semana é muito tempo longe. Vamos, levanta. Ih, o que que é? Virou vampiro agora, é? Ana, coloca uma roupa. Luiz, escuta. Olha, eu prometi pra sua mãe que hoje eu ia te levar pra aula. Vamos. Eu sei, eu sei. Eu só preciso que você coloque uma roupa. Vem. Olha, eu não quero ir, Luísa. Cara, pela Brenda. Ela não ia querer que você ficasse assim. Para de estudar, cara. Não, não, não. Veja a hora. Tem que ir lá.
Deixei meu carro pra ela botar de cima. Calma, Branco. Uou, uou. Você tá bem? Você tá meio pálido. É, tá meio estranha mesmo. Por que correu a gente lá no pátio? Tô bem, eu só achei que eu tinha visto alguma coisa. Visto alguma coisa? Tipo o quê? Eu acho que eu ia bem. Com que frequência? Vai falar que é o tempo todo. Não liga pra ele. Mas é porque é meio estranho você ter visto a prenda andando por aí. Você só tá um pouco abalada. A gente entende, a gente também tá. É, pode ser só uma coisa da sua cabeça. E se você viu, por que mais ninguém viu? Eu não vi. Hein? Não sei. Olha, a gente teria visto a Brenda andando pelos corredores do colégio. A Brenda sempre chamou muita atenção. E se ela estivesse aqui, por que eu também não vi no banheiro? Não sei. Mas não liga não, Mari. Quando meu cachorro Cripto morreu, eu sempre vi ele em todos os lugares. Até no churrasco semana passada. Vamos pra sala? Vamos. Bora. Pelo amor de Deus. Pra cá, cara, vocês podem. Ah, tá, desculpa. Eu sempre erro as minhas salas. Cada hora é a sua sala, né? É, pô. Pô, Gabi, tem uma parada de frequência ali. Não sabia que por mim não. Não, fecha na parede, eu tô ligado. Já pode falar agora por que você chamou a gente aqui? É importante? Eu acho que eu sei quem matou minha irmã. Sim, por favor. Você tem certeza que você quer fazer isso? Eu só preciso de uma resposta. Tava na hora, né? Ela sempre foi assim. Sempre andou com a gente por causa da Brenda. E essa história de ritual? Você não ficou com medo? Eu não tenho medo dessas coisas. Espíritos importunados. Isso é coisa de seriado americano. Você não quer mesmo que eu te leve em casa? Deixa de ser bobo. Eu moro aqui perto. Vi de achar de que eu cheguei em casa, tá? Você mora pertinho da Mari. Rodrigo e Jorge, você estava me traindo?
mesmo que eu tivesse a oportunidade. Eu só tenho olhos pra você. Tava tarde, eu não queria arriscar de ir a pé. Tudo bem, relaxa. Então, Blood Mary já passou aí pra matar você? Ela me ligou. Disse que vai se atrasar por causa do trânsito. Não tá fácil pra ninguém. O que foi isso? Foi o vento. Ou a Blood Mary finalmente chegou. Que exagero, Rodrigo. Para com isso. Pera. Eu acho que tem alguém aqui. Peraí. O que foi isso? Rodrigo, você tá aí? Rodrigo? Rodrigo? Na sala de projeção. Que horas tem? 3h40 já? Eu tô super atrasada. Você vai na festa, né? Sei. Te vejo lá. Alô? Quê? Ai, meu Deus. Que tragédia. Sinto muito. Caramba. Eu dou a notícia. Pode deixar. Fica com Deus, um beijo. Oi. Só que aconteceu com o Rodrigo? Ah, mais ou menos. Terrível, né? Senti que falou quando chegou em casa. Já sei, mãe. Como é que é isso? Seu amigo faleceu. É namorado da sua irmã e você fica assim?
Ele não pareceu tão abalado quando eu era com a Brenda. Pai é policial. Não mexe comigo. Entendido? Atende, seu desgraçado. Ah, lembrou que tem celular, né? Agora só falta lembrar que tem uma namorada. Olha, Rafael, isso não se faz. Alô? Rafael? Medo, medo, tá sendo muita babaca. Ótimo, agora eu tô falando. Para com essa mania, porra. Não, a gente sabe que é zoeira, não? Você tá sendo idiota? Mas você é idiota. Ela deve ter dado pro primeiro que encontrou. Não, hein? Sabe como ela é, né? É um babaca. Você é um babaca. Ah, eu não tenho a dona mais safada do colégio. Tu quer falar alguma coisa aí? Vou ligar pra ela. Ah, liga, liga. Eu vou no banheiro. A melhor coisa que eu faço. Parece que essa porra existe. Ai, ai. Que porra é essa aí? Ei! O que aconteceu contigo, cara? E como você quer que alguém acredite em você com esse papinho de que a Blood Mary matou a sua irmã?
poupe, garota. Vamos acabar com essa palhaçada agora? Vem aqui. Blood Mary, Blood Mary. Não! Blood Mary. Viu? Nada. Agora vê se cresce, garoto. Calma. Tá tudo bem. Tá. Não me deixa sozinha com ela, por favor. Tá, eu tô aqui. Se você quiser, eu posso ficar hoje com você. Sua mãe não dorme em casa, né? Sério? Uhum. Vem, vamos. Sai. Luísa! Luísa!